Existem algumas opiniões sobre o estilo de cabelo que fica bem em umas pessoas, mas não em outras. Um desses estilos são os cabelos platinados, que muita gente acha que não fica legal em pessoas negras, por causa do contraste que a cor vai causar. Na verdade, essa é uma discussão sem sentido. Isso porque, além de ficar super estiloso, o contraste ajuda a ir contra padrões impostos e isso é extremamente empoderador, para quem quer fazer o que bem entender com o seu cabelo e seu corpo. Mas para deixar os cabelos mais claros do que o natural, é mais do que necessário tomar todos os cuidados para não estragar suas madeixas. Por isso, é bom procurar um profissional antes de se arriscar a pintar seu cabelo por conta própria. O principal cuidado é saber se seus fios estão saudáveis para receber a química que será aplicada. Caso esteja tudo em ordem, o próximo passo já é a descoloração, e o tempo do processo vai depender principalmente da cor natural do seu cabelo. Depois de descolorir, é necessário aplicar um matizador, que nada mais é do que um creme roxo que serve para tirar aquela cor amarelada que fica depois de descolorir o cabelo.